Olha só a universidade aqui, ó, de Califórnia. Olha que linda. Olha só. Ai, tu não vai acreditar, filha. Eu vi um robô entregando comida aqui. Dois, eu e o Tita. Inacreditável. Aqui na universidade. Não acredita? Olha que linda. Ó, o bandeirão americano ali em cima. Da Califórnia. Da Califórnia também. Olha que linda, filha. Chega ali na frente, né? Aquela parte pra filmar. Que lindo. UCLA, Universidade da Califórnia de Los Angeles. Lá tem um. Tem? Vai ser aquele, velho. Vai ser aquele? Bah, olha. Será que dá pra entrar aí, cara? Sofia, tu vai aqui pra trás. Nós estamos indo atrás de um robô. Eu e o Tita. O robô vai entregar comida. Aí, cara. Olha só. Aí. Olha só, filha. O robozinho entregando comida. Olha só. Olha que Eu tô fantástico. atrapalhado aqui, velho. Pelo amor de Deus. O bichinho entrega comida, filha. Inacreditável. Pelo amor de Deus, cara. É, meu amor, o negócio aqui é incrível. Olha lá o Tita lá, ó. Olha só. Olha só que barato. Olha só. Olha só, só. Olha só. Olha o Tita ali, ó. Estamos aqui, ó, fazendo essa experiência fantástica. Olha a universidade, que linda. Deixamos o carro do Tita aberto.